tudo bem com vocês? Finalzinho de domingo, já são aí 9 alguma coisa da noite. Domingão com chuva. Ai, que delícia! Quem ama chuva, levanta a mão. Amo, amo, amo chuva, gente. Gente, eu tô tão feliz, tão feliz, tão feliz, porque eu consegui consertar a minha bichona ali, ó. Ah, acabei de usar. Na verdade, o que tá lá dentro cozinhou sem a pressão, porque enquanto ela tava lá, já deixei funcionando. Eu fui tentando consertar, até que eu consertei, mas o negócio já tava pronto. Pegou ali só o finalzinho da pressão, certo? Eu tava colocando, gente, a borrachinha. O que tinha saído dela é a borrachinha dessa válvula de segurança aqui, desse pininho aqui que sobe. Vocês vão conseguir ver. Tem esse pininho aqui dentro, ó, que ele sobe com a pressão, né? Aí ela trava, a panela não abre. E é, lá no fundo dela, lá dos avessos dela lá por dentro, tem uma borrachinha. Eu tava colocando errado, eu tava colocando essa partezinha aqui, sobe pro lado de lá e colocando a borrachinha deste lado e o lado de lá pra cá. E aí não tava funcionando. Aí eu fui procurar no YouTube da outra, há um tempo atrás eu tentei encontrar também, mas eu não encontrei nenhum vídeo. Encontrei um agora que era da panela mundial, mas deu certo na minha porque eu só inverti. Eu prestei atenção na posição e aí eu só inverti a válvula e deu certo. Graças a Deus, gente, tinha meses assim que eu não usava essa panela e ela é muito boa pra fazer pudim, que é o que eu tô fazendo, então em 15 minutos. Hoje demorou um pouco mais, porque ela foi cozinhando, o pudim foi cozinhando ali enquanto eu mexia na tampa, né? Eu ia só colocando a água, porque sem pressão, a água, né, evapora. E aí, eu desliguei agora, ela pegou pressão, eu vi que tava reduzindo, porque ela só reduz os números aqui, né, os minutos, quando ela pega pressão. Você ativa aqui, por exemplo, 15 minutos, aí liga. Ela demora um tempão lá até pegar a pressão. Quando pega a pressão lá, é que começa a contar aqui, reduzir 14, 13, 12, até desligar, até acabar o tempo, né? Então eu fiz esse teste, depois que eu vi que funcionou, eu desliguei a panela. Vou deixar na pressão, sai sozinha ali. Pro pudim ficar mais cozido ainda. Por que eu tô fazendo pudim hoje? Porque eu perguntei pro meu querido filho Davi o que ele quer amanhã, no dia do aniversário dele, de comer, se ele queria bolo, se ele queria pudim, o que ele queria. Ele falou que queria pudim, porque ele já passou da fase do bolo, né? A Esther come o que tem, gente. Eu não vou fazer um bolo. Ah, vou aproveitar a deixa pra fazer um comentário. Alguém até me perguntou, há pouco tempo até, por que eu não comemorava o aniversário dos meninos aqui nessa casa? Perguntou até se era. Deixa eu ajeitar vocês aqui, peraí. Perguntou se era por causa de religião. Não, gente, não tem nada a ver com religião. A gente sempre comemora, sim, o aniversário dos nossos filhos. Só que não como muita gente quer ver, né? A gente não gosta de festa, decorações e por isso por aí vai. A gente comemora intimamente entre a gente. No canal tem muitas, muitas mesmo. O canal já é bem antigo, né? Então, eu gravo desde que o Daniel nasceu, um pouco antes. Então, tem várias comemorações nossas que a gente faz às crianças, aniversário, festinhas, né? Só nossas mesmo. O máximo que a gente convida é vovô, tio, aí vem a prima, às vezes não vem ninguém, às vezes é só a gente mesmo, né? Aí os meninos estão crescendo e a fase dos bolos está passando, né? Então o Davi disse que não quer bolo, até pensei em fazer um bolo pra ele, eu ia fazer a massa hoje, deixar pronta e amanhã recheava e tal. Mas eu acho que amanhã a gente vai dar uma passeada, ele gosta de lanchinho, girafas, ele tá nessa fase, né? Burger King, girafas, a gente gosta mais de girafas nessa casa. Acho que amanhã a gente vai juntar todo mundo de novo, como foi no ano passado, né? A Estherzinha também, amanhã faz 2 aninhos, coisa linda. E aí a gente come pudinzinho no almoço durante o dia, né? Gostoso, é uma coisa que todo mundo é. Alguém já vai falar nos comentários, ah, minha mãe só faz pudim, foi ele que quis. Meu pudim faz um sucesso nessa família que vocês não têm noção, gente. É o que todo mundo gosta, então, pra que seja o pudim, né? E aí, e sem falar que é muito rápido, prático, que todo mundo gosta, tá, gente? Se alguém não gosta de pudim, eu amo. Eu faço logo duas medidas, porque a família é grande, enfim. Aí a gente passa o dia, come um almocinho gostoso, come um pudinzinho, qualquer coisa, papai deve comprar algumas comilancinhas assim, as papai gosta dessas besteirinhas de padaria, um salgadinho, algumas coisinhas do tipo, toma com refrigerante à tarde, qualquer coisa. E aí à noite, acho que à noite, né, porque minha sogra trabalha, a gente vai pra uma lanchonete da vida, come lanche, batata frita,
sanduíche, refrigerante, volta pra casa feliz da vida com o Chimar Véi. Né? Fui pra igreja hoje, cantamos parabéns pra Esther lá na frente. Foi muito fofo, não deu pra gravar porque ela tava... Quando chega no final da missa, ela já fica estressada, querendo ir embora, começa a gritar, a espernear. Mas aí na hora dos parabéns ela ficou toda assim, que ela tava lá na frente, ela olhava pro padre, olhava pro altar, né? E não sabia se batia palma, ela ganhou uma medalhinha que eu nem vi, coloquei na bolsa, nem vi de quem é a medalhinha. Ela ganhou. E voltamos pra casa, né? E aí eu resolvi fazer, eu ia fazer ou o bolo ou o pudim. Aí eu perguntei pra ele, ele falou que queria o pudim, né? Então tá bom, gente, eu vou ficar por aqui, já são 9 alguma coisa, só vim dar esse oi e explicar que bagunça é essa, que confusão é nessa casa, nessa hora da noite, neste dia, né? Tá uma chuva gostosa, vou sentar ali com os meninos, eu vou ficar naquele sofá com tela um pouquinho, vou rezar um pouquinho, talvez ler um pouquinho. Ai, gente, eu queria ler mais, sabe? Eu tô tão... Ai, gente, lê esse livro aqui, quem tá com peregrino, eu nem sei se acabou o prazo lá dos 30 dias, nem lembro, não sei, não contei não. Mas se você tiver com peregrino aí no celular ainda, o aplicativo, corre pra ler esse aqui também, ó. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Tem coisa que não tem como falar, gente. Que nem, assim, eu sempre soube na vida quem era Maria, que ela era mãe de Jesus, que ela é... Sempre acreditei que ela é a minha mãe também. Mas tem coisas que a gente vai descobrindo à medida que a gente se permite, né? A gente pede e ele mostra pra gente. É, eis que estou à porta e bato, né? Se você abrir, eu entro e faço... Né, o que tem que fazer. E aí, ó, ele mostra. Ele mostra, ele age, ele faz e acontece. Só sei que, gente, céu, ó. Eu já tinha começado, na verdade, a ler esse livro antes. Eu tinha parado, porque ele é desses livros que ele não é uma história do começo ao fim, o livro inteiro, né? Ele é uma... Tipo assim, você pode ler um pedaço, você pode começar do meio, sabe? Então não tem assim uma sequencinha bonitinha como uma história, né? Mas é maravilhoso. É o Glória de Maria, de Santo Afonso de Ligório. Aí no Peregrino tem o audiobook dele. E se você quiser comprar também, não sei se ainda tem disponível na minha biblioteca católica, mas você encontra ele também fora da minha biblioteca católica. Não com essa capa maravilhosa, porque é tudo de bom, né, gente? Olha só essa capa. Olha só o trabalho dessa capa. É lindo, maravilhoso. Aí, ó, o que, que tem escrito aqui? Doravante as gerações todas me chamarão bem-aventurada, pois o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. São Lucas 1, né? É bíblico. Quem chamou de Maria de Toda-Poderosa não foi a gente, não. Foi o anjo de Deus. Bem-aventurada, cheia de graça. O Senhor é convosco, o Senhor é contigo, né? Né? O Senhor gosta mais ou menos de você, não. O Senhor é. E quem diz que eu sou? Deus. Deus é. E ele é com Maria. Então, desde sempre. Ai, gente, é uma loucura. É uma loucura, gente. Se abram pra isso. Quem ainda não, quem ainda é meio fechadinho pra virgem, gente, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Ninguém vai pro filho sem passar pela mãe dele, não, viu? Presta atenção. Presta atenção. Ai, ai, ai. Gente, é isso. Beijo, amanhã a gente se fala. Tchau, amanhã é aniversário dos meus potocos. Tchau, tchau. 4, 5, 7, 9, 13. Thank you.
ser o do papai e da mamãe. O seu vai durar bem no outro. Tudo bem com vocês? Estamos aqui dando um jeito nestas gavetas, porque estamos dando uma espiadela para ver se não tem coisa para doação de novo. Meu irmão veio aqui em casa em um ótimo momento, sabe que estamos no momento da quaresma. Eu, como católica, a gente sabe que uma das virtudes para a gente viver na quaresma, não só na quaresma, mas principalmente nela, é a caridade, né, de uma forma geral. Então, eu tô procurando coisas que estão não usáveis, mas usáveis, sabe? Não usáveis para a minha pessoa, mas que está super bem usada para outras pessoas, que pode aí dar uma continuidade. Eu tô separando aqui algumas coisas minhas, já separei ali. A intenção aqui não é se amostrar, falar que eu tô doando, tá bom? Mas sim incentivar vocês a dar uma olhada no guarda-roupa. Eu doei há pouquíssimo tempo, quem me segue aí já viu, sabe? Doei bastante coisa da Esther, inclusive andador, bebê conforto. Doei tudo pra minha madrinha repassar, né? Que minha madrinha trabalha num grupo da igreja que trabalha com pessoas carentes. Então, é tão bom, gente. Tipo assim, quando aparece a nova oportunidade, a gente pensa assim, ah, eu dei um dia desse, não vai ter nada. A gente começa a mexer, a gente começa a tirar bastante coisa. Aqui na cozinha, no novo ambiente, eu também tô gravando outro vídeo da minha panela de pressão, que está nativa de novo, gente. Ó, tô cozinhando um feijãozinho aqui, ó. 9 minutinhos, tá faltando só. Eu acho que até já tá cozido, porque eu coloquei de molho esse feijão. E nessa panela aí, o feijão já naquele esquema lá, né, de molho, é rapidinho. Mas eu deixei aí o tempo todo. Tô gravando o vídeo pra vocês, aproveitei que tá cozinhando lá pra colocar pra carregar a bateria. A gente é assim, a gente grava do celular, grava da câmera, a bateria tá carregando ali, ó, vida de youtuber, gente. Meus filhotes estão ali. Ontem foi aniversário de minha Tezinha, já falei pra vocês no outro vídeo. Tezinha, a gente foi pra lanchonete, né, meu amor? Niel ganhou presente também no dia do aniversário da Té e do Davi. Olha o que o Daniel ganhou de presente. Um relógio de menino grande. A Tezinha ganhou um, né? Cadê o negócio que a Té ganhou? Ai, tá lá. Depois eu acho, mostro pra vocês. É aquele quadrinho que você vai escrevendo assim, apaga. É bom que a caneta não risca móvel, não risca parede, não risca pele, não risca nada. Isso aqui foi o que meu amor separou pra ele. Olha, bastante coisa pra doação também. Caso tem blusa de frio, tem muita camiseta. Olha, gente, camiseta com etiqueta. Vocês não estão entendendo. Olha isso. Sabe, essas coisas que às vezes a gente vai na loja, ó, R$19,99, a gente vê que é baratinho, é que é uma de cada cor, o oi, né, é o oi que é grande, aí traz pra casa, depois acaba que nem usa, né, então o que que faz, deixa guardado? Não, não pode, vamos passar pra frente que tem gente precisando que vai fazer bom proveito. Tem dois tênis aqui, ó, dois tênis daquele tipo All Star, que era dele também, aqui é só a bermuda, né, vamos desapegar, gente, desapegar. Ajudar outras pessoas. Aqui eu separei essas duas camisas aqui, essas três, essas quatro, na verdade. Essas mais sociaizinhas, assim, eram todas do Davi. Gente, o Davi, desde pequenininho, ele sempre foi mais arrumadinho. Ele sempre gostava de escolher a cor da calça. Ah, mamãe, eu quero uma calça vermelha. Vocês se lembram? Ah, mamãe, eu quero uma calça bege, uma calça preta. Daniel, o que você der pra ele, ele veste. Você dá uma calça de saco de arroz, ele veste. Feliz da vida. Então, tem muitas dessas camisas assim, ó, que o Davi usava muito, muito. Agora ele já não usa mais como ele usava antes. Antes ele colocava uma camiseta, mas tinha que ter uma camisa aberta. Essa aqui ele usou muito, muito essa aqui. Tem uma vermelhinha que eu deixei lá no guarda-roupa. Mas eu ainda vou tentar convencer o Daniel pra ver se ele quer. Eu tirei pra doar, mas se ele falar que quer, eu vou pegar pelo menos umas duas daqui pra ele, porque tá na idade dele, ó, o tamanho é dele.
Daniel é mais largadão, assim, pra camiseta e bermuda mesmo. Mas tem aqui algumas coisas. Do Daniel, eu consegui tirar. Isso aqui tudo é do Daniel. Casaco, essas camisas aqui, tem bermuda e só. As camisetas que tinha pra dar, eu já doei daquela vez. Da Esther, eu não vou ter nada, porque da Esther já foi tudo aquela vez. Isso aqui é pra lavar. Ai, meu copo de vitamina, onde é que tá? Da Esther não tem nada. Tudo que tem aqui tá usável. Isso aqui é pra passar. Ai, tem isso aqui da Theo, pra doar. Novinho também. O resto tá usável. Esse aqui era uma camisa do Daniel, ó, quando ele era bebê. Eu deixei aqui guardado pra Esther, quando ela tiver... Que é meio rosa, meio goiaba, dá pra ela usar perfeito, né? Então, do Davi é que não tem. Davi não tem mesmo, porque as roupas do Davi... Vão passando pro Daniel. Aí, quando chega no Daniel, se ele não gosta, aí repassa. Se ele gosta, a gente usa, né? A não ser que seja uma coisa assim muito, ó, não precisa. Mas aí já é uma economia, né, gente? Aproveitar de um pro outro. A gente também tem que ser esperto, que isso aí também é caridade. Gastar sem necessidade também não é legal. Oi, gente, eu tô aqui separando umas roupas pra doação. E aí, eu resolvi dar uma olhada nessas blusas que eu tenho. Eu tenho umas blusas que estão até bem novas. Essa blusa aqui mesmo eu comprei ela pra Isabela. Isabela, não, essa eu comprei pra mim, não lembro. Acho que a Isabela não gostou e me deu. Então, eu fiquei com ela, mas ela tem, ela é cortadinha atrás, então eu quase não uso. Aí, eu tô, vocês já sabem que há algum tempo eu tô observando bastante a questão do que vem escrito nas roupas, né? Então, essa aqui, eu tô olhando aqui, ó, tá escrito aqui, be happy, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí, pra quem não sabe inglês como eu, aqui a gente vai no Google Tradutor e tem este negocinho aqui da maquininha fotográfica, tá vendo? Ó, você clica... Ó, aí vai abrir uma tela, você só coloca lá, que ó, aparece a tradução, tá vendo, ó? Ó o que que tá escrito. Está feliz... Peraí, deixa eu focalizar direito, peraí. Vai aparecer, ó. Aparece duas coisas diferentes. Aparece lá, está feliz, ele conduz pessoas malucas. Tá vendo? Aproveite sua vida. Uma coisa muito, muito assim, que eu não quero essa blusa pra mim. Entendeu? Não quero não. Eu também não sei se eu vou doar. Olha lá como é que fica. Bem, bem, bem... Aparece duas coisas diferentes aqui. Tem hora que aparece pessoas malucas e agora apareceu isso entrega as pessoas. Aproveite sua vida. Então, é legal. É uma ferramenta legal. É no Google Tradutor. Muita gente conhece o Google Tradutor, aqui a gente digita o texto, né, em inglês ou na língua que você quer, e aí é pra português ou pra outra língua também, enfim. Mas deste detalhinho da câmera aqui, ó, muita gente não sabe. Você só clica na câmera, abre a tela. Ó, aí você aponta pra alguma coisa em inglês ou na língua que você quiser, não tem mais nada em inglês aqui, não. E aí, ela... Ah, tem outra ali, peraí que eu vou pegar. Olha essa aqui, gente, essa aqui eu comprei lá na Postals. Eu só não uso muito ela por causa dessa gola, ela fica me sufocando um pouquinho no pescoço, eu não tenho muito costume. Ó, o que tá escrito é esse aqui, Don't Kill My Vibe, não sei se é exatamente essa a pronúncia. Aí a gente vai colocar agora aqui a lentezinha, ó, o que que vai aparecer lá. Não mate minha vibe, ó. Não mate minha vibe. Ah, essa aqui é legal, porque a minha vibe é Deus, meu céu, né? Maria, Virgem Santíssima, Igreja Católica. Então, minha vibe é essa. Então, não mate minha vibe, por favor. Então, tá bom. Essa aqui eu gostei. Vou ficar com ela. Não tem problema nenhum. Não é legal, gente? É pra gente se atentar mais às coisas. Coloca aí, Niel, pra você ver. Deixa eu colocar na sua, Ni. Deixa eu colocar na sua. Vira pra cá. Ó, a do Niel. Do Niel tem aqui escrito Race Team. Vamos aprontar lá pra lá. O que, que é que tá escrito? Opa, peraí, deixa eu ler. Equipe de corrida! Não focou aqui, mas é equipe de corrida. Aí tem outras coisas embaixo. HPD Volte. Aqui é a equipe de corrida. Tá, agora tá em... Equipe Air Ace. Tá vendo? Dá pra gente traduzir tudo. Não tem mais esse problema de ficar
Deixa eu mostrar aqui esse aqui de pertinho, ó. Authentic, não sei o que, não sei o que. Ó, cadê? Ó. Ó, prêmio, produtor autêntico, tá vendo? É muito legal, fica a dica aí pra vocês. Deixa eu continuar aqui a minha faxina. Que isso? Que isso, gente? Alguém pode me explicar? Alguém pode me explicar o que é isso, gente? O que é isso, mamãe? Tá se arrumando? Você vai pra onde? Olha aqui pra mamãe. Você vai pra onde que você tá se arrumando? Ai, meu Deus! Eu aguento um negócio desse, não. Achou! Pegou aqui o meu short do pijaminha que tá sem elástico, ou é a blusa? E colocou no pescoço. Gente, olha só, agora eu vou descansar, já tirei tudo que tinha aqui, e é impressionante, gente, a quantidade de coisa que eu tirei, olha, pra falar a verdade que eu pensei que não ia ter quase nada, a gente vai olhar, olha quanta coisa eu tirei, bastante, eu dei uma olhada no que tinha escrito, né, eu gravei pra vocês, olha, tanta coisa usável, tem de tudo aqui, blazerzinho, então, graças a Deus, é bom quando a gente pode doar e pode doar uma coisa assim que realmente, ó, essa aqui eu usei uma vez, comprei no Extra, achei linda, não experimentei, aí quando eu cheguei em casa não gostei, quando eu vesti, né, não gostei, usei só uma vez, e aí tem bermuda, tem, ai, tem de tudo. Tem coisas mais surradinhas, mas que ainda estão usáveis mesmo. Essas calças aqui, olha, eu tenho desde quando eu engravidei do Davi. Essa tem duas, tem essa e tem uma cinza. São tipo leggings, né? Eu não uso mais leggings. Eu usava pra ficar em casa, mas tem um material muito bom, estão novinhas. Pegou outro óculos? Gente, agora eu vou comer. Para de grito! Ei, para de grito! Agora eu vou comer alguma coisa. Vou enfiar tudo dentro da sacola, só vou dar uma olhada aqui. Tem esse tênis aqui que era do Davi, que ele não, que acho que eu vou doar esse tênis aqui também, ó. Sabia? Porque tá aqui já tem um tempão, quando eu fazia caminhada ele era da Isabela. Ó, tá novinho. Novinho, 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 gente. E eu vou passar pra frente, sabia? E tem esse aqui também que era do Davi. Eu até peguei ele aqui pra mim, pra ver se eu usava. Ó. Olha o que que você tá fazendo com os meus óculos. Não faz isso não, minha filha. Não pode quebrar, não. E vou colocar também aqui. Né? Isso aí. Acho que no mais não tem, não. Sandalinha não tem, sapatilha não tem. Essas sapatilhas eu gosto de dirigir com elas. É isso. Depois, arrumar tudo, gente, que o guarda-roupa tá precisando urgentemente de uma limpeza e organização. Lá em cima eu nem olhei, porque lá mesmo é só roupa de cama, toalha, cobertor. Mas aqui as gavetas, gente, estavam meio entupidinhas. Olha como ficaram bem gostosinhas. Aqui é só roupa de ficar em casa mesmo. Então, a maioria das minhas roupas mesmo são de ficar em casa. Porque eu fiquei em casa, né? E vou pra igreja. Dei até uma... Ah, é bom fazer isso, gente. Dou a dica pra vocês. Ó, isso aqui era da minha mãe. Eu guardo de recordação. Dou a dica, viu? Dá uma mexida aí. Às vezes a gente pensa que não tem, mas tem. Olha, retirei da família quase toda. Tô muito feliz. Só do Até e do Davi, que não foi quase nada. Quer dizer, não vai nada. Do Até não vai nada. Do Davi também, eu acho que não. Depois colocar na sacola, amanhã meu irmão vem buscar. Beijinho, agora eu vou comer, amanhã a gente se vê, ainda quero editar vídeo hoje. Tchau! Vamos para a nossa missão sopa, gente, olha que delícia. Ai, que delícia que tem. Vamos lá, o que, que tem aqui? Tem batata, tem chuchu, tem abóbora, tem feijão. Bati agora no mixer. Uniel quis mingau, gente, ó. Tá esfriando ali o mingauzinho de cremosa de maquiagem pro Davi. Eu acho que eu vou encarar aqui, Sté não vai comer isso aqui tudo, não. Acho que eu vou encarar isso aqui com ela, viu? Depois eu vou juntar minhas roupas ali e editar vídeo. Não acredito que você vai dormir aí de novo, não. Você acabou de levantar. Oi, mamãe.
o pé, mamãe. Mamãe vai botar seu cafezinho pra gente tomar café, viu? Chama os meninos pra me levantar.